pessoas nem conseguem mais conversar. Então, você está procurando o DedSec? Achei que pudesse não vir, sabendo que faço parte do sistema. Ou pelo menos fazia, até a Albion dissolver o parlamento. Mas preciso dizer que o que vocês fizeram em Westminster foi admirável. Deram esperança ao povo. Bom, o parlamento com certeza não é inocente. Mas, por enquanto, melhor nem pensar nisso. O importante agora é limpar essa bagunça. Eu concordo plenamente, foi por isso que entrei em contato. A Albion não só derrubou o governo, ela sujou o palácio de Westminster, o grande sino, com propaganda. Você tem ideia do que isso representa? Se vocês quiserem mesmo reacender o espírito de luta do povo, recuperar a Torre do Relógio seria um ótimo começo. Pelo menos seria um símbolo de esperança para as pessoas voltarem a ter coragem de lutar. Vamos nessa. Sabia que podia contar com vocês. Vai ser incrível voltar a ouvir o sino. Yeah.
Existe um pouco de segurança em torno da Torre do Sino, mas isso não deve ser problema. O desafio vai ser chegar ao topo. O que sugere? Um robô-aranha deve dar conta do recado. Ele pode estar em qualquer lugar. A subida até o topo da torre é traiçoeira. São muitos espaços estreitos. Isso é um trabalho mais adequado para 6 pernas mecânicas. Vai ser divertido.
Acho que já deu. Isso foi emocionante, sério. Ouvir as badaladas outra vez, admirar a torre do jeito que ela deve ser. Isso faz toda a diferença para o povo desse distrito. Entendido. O relógio é um símbolo de Londres. Ele representa o motivo da nossa luta. Ela representa a nossa democracia parlamentar. Quando a Albion desfigura ela dessa forma, deixa bem claro quem são eles. Valeu, DedSec. Trabalho brilhante. Westminster vai se opor a Albion depois do seu exemplo. Valeu. Londres precisa que você lute para corrigir as injustiças. Engraçado, ia falar a mesma coisa. Tô procurando alguém que consiga entrar em locais de difícil acesso. Você é essa pessoa? Depende do lugar. Do que estamos falando? Tem um arquivo nessas coordenadas. Pega ele, depois a gente conversa mais. Vou ficar aqui. Foda-se você e o seu distintivo. Fusão do caralho! Temperamento forte, né? Eu fiquei um pouco desconfiado dessa vibe misteriosa dela, afinal. Eu consigo decifrar qualquer pessoa. Vou passar as coordenadas caso você queira aceitar a proposta dela. Vou dar a má notícia primeiro. Sequestraram um dos nossos agentes. Ah, e não tem boa notícia. Que merda! Sim, eu diria que isso resume bem a situação. Momentos antes de desaparecer, ele estava perto de um homem que você hostilizou há algum tempo. Encontrá-lo é a melhor chance de encontrarmos nosso agente. Entendido. Você faz parte desses guerrilheiros do DedSec que estão atazanando a Albion, né? O pessoal do distrito sacou. Foi por isso que eu te liguei. Achei que a chance de dar um chute bem no saco desses imbecis te interessaria. Pode falar. Os babacas da Albion resolveram transformar um patrimônio histórico da cidade em uma máquina de propaganda. E o povo não tá gostando nada disso. A roda é um símbolo da cidade, não é? Símbolo do povo. É público e acessível. Fica no coração de Londres. Aí a Albion resolveu encher de propaganda no monumento. Agora virou claramente um símbolo da nossa opressão, isso sim.
bem na nossa fuça, pra todo mundo ver. É uma grande tristeza pro povo, isso sim. Nós temos um pouquinho de experiência em derrubar propagandas da Albion. Faço isso sem suar a camisa. Primeiro você vai ter que derrubar alguma segurança eletrônica. E para isso vai precisar pegar uma coisinha numa das barcaças do rio. O que significa derrubar as defesas da barcaça antes, é claro. Mas isso é sopa para tipos como você. Vou ver o que posso fazer. Isso é promissor. O console nessa barcaça é, na verdade, a central de controle dos protótipos de drones contra terrorismo. Você pode usar um desses para destruir a segurança eletrônica da roda. Esses são os únicos protótipos de drones CT que eu já vi, então aproveite enquanto pode. A Albion não vai gostar de ver você mexendo nos brinquedinhos caros dela, então prepare-se. Essa noite iluminada. Tá pau a pau com o Guy Fawkes. Destrua as estações de segurança restantes e aí vamos poder acabar com essa propaganda.
ótima. Agora só falta transferir os dados. Aproveita para mandar uma mensagem mais positiva pro povo. Que vista maravilhosa. Estou até ficando emocionada de ver a roda como sempre deveria ser. E o melhor é que todo mundo está vendo. A roda do Millennium é um monumento de Londres. A Albion não é dona dela e não tinha o direito de cobrir ela com a marca deles. Falou e disse. E eu duvido que o distrito iria recuperar a coragem se vocês não tivessem ajudado. Valeu, DedSec. Isso vai servir para acender a chama de esperança no povo de Lambeth. A Albion não vai mais conseguir dominar esse distrito com a força bruta. Palmas para os nossos guerreiros. Escale. Conquiste. A Score Line tem o equipamento que você precisa para sentir a adrenalina. Você pratica, a gente veste. Score Line. Somos mais do que esportes.
Nenhum desses prédios é da Sky Larsen. Pra sua informação, ler registros de propriedade e verificar os nomes é um tédio, mesmo considerando que eu só preciso de 3 segundos pra fazer isso. A residência da Sky Larsen é por aqui. Vou ver se encontro. Bom, esse prédio tem um perfil bastante suspeito. O terreno é da Carcani Medical, mas há registros de um serviço de escavação do porão pago pela Broca Tech. Acredito que você acabou de encontrar a casa da Sky Larsen em Londres. Ela notoriamente ficou abandonada há 2 anos, bem na época em que Larsen sumiu da vida pública. Eu acho que, como vizinhos preocupados que somos, nós deveríamos dar uma conferida. O que você acha? Thank you.
observando atentamente seus amigos. É isso mesmo? Sim? Bem-vinda, Sky Larsen. Fico feliz em vê-la após tanto tempo longe de casa. Hã? Hora do faz de conta. Elevador trancado. Que tal um pouco de música para ficar mais confortável? O que gostaria de ouvir? Eu não sei. O que eu puder ignorar. Desculpe-me, Sky. Receio que precisei jogar fora os perecíveis. Gostaria de pedir a entrega de uma refeição? Não, obrigado. Sky, faz muito tempo que você não trabalha no laboratório. Tenho novidades para você sobre alguns dos projetos mais cruciais. Por favor, desça assim que puder. Você ganhou um passeio pelo laboratório da Sky Larsen? Que injusto. Eu posso contatar a Brocatec se você não estiver contente com os serviços da casa. Chave ativada. Elevador liberado. Laboratório do porão acessível. Você não gostaria de ir até o lab... Bem-vinda ao seu laboratório. Meu Deus! Vocês estão vendo isso? Alô? Você está longe demais da superfície para conseguir sinal. Vai ter que recolher todas as informações possíveis por si só. Que lugar é esse? Por que isso está aqui? Eu reconstruí alguns experimentos antigos que você possa querer rever. Espero que eles melhorem sua experiência. CTOS AR, Data Reconstruction in Progress. Me leve pra dentro. Estou cansada. Vamos ficar mais um pouco no gazebo. Não é ótimo estar em casa? Alguém colocou um código na pulseira. Talvez o código abra a porta da frente. Nossa, eu não esperava encontrar um cadáver tão cedo. Ada, a Sky nas entrevistas nunca falou que tinha um cachorro.
CTOS, AR. Data Reconstruction in Progress. O processo de mapeamento neural é totalmente seguro. Qual é o seu problema? Eu disse não. E ponto final. Eu entrei na garagem. Eu vi o que você fez com a Ada. A Ada tá viva, tá bem. Você chama aquilo de vida? Sky, de onde você tira essas ideias? Eu não vou virar mais uma das suas criações doentias. Doentias? Você me acha doentia? Como você acha que eu fiquei assim, mãe? Sky, presta atenção. Essa decisão não é sua. Eu a proíbo. Eu ainda sou sua mãe. Desculpe-me, Sky. Infelizmente tive que jogar fora os perecíveis. Quer que... Como é? Desculpe-me, Sky. Nome do espécime: Ada. Espécie: Border Collie. Status do... Viva e bem. Ah, não. Minha nossa. Puta merda, tem um bicho vivo ali. Você não gostaria de ir no andar de cima? Muitas lembranças no andar de cima. Pronto, pronto. Boa, garota. Gostaria de tirar uma soneca? Posso ajustar a iluminação para o seu conforto. O antigo quarto da Sky. Antes dela torturar o cachorro dela. CTOS, AR. Data Reconstruction in Progress. Não. Sem drogas. Como ousa? Pronto. Não foi tão ruim, foi? Como ousa? Aqui, você tá em casa. Não, aqui não é minha casa. Aqui é...
Você não gostaria de ir lá embaixo com os outros? Você não gostaria de se unir aos outros? Entrando, mais uma de suas criações doentias. Que é isso, Bagley? CTOS AR, data reconstruction in progress. O processo de mapeamento neural acabou às 13h27 e a paciente veio a óbito às 13h29. Foram 2 minutos de deterioração pós-varredura. Uma melhoria significativa em relação ao início. Considere-se sortuda. Paciente pronta para apagamento neural. Sky Larsen, entrando meu quarto. Hoje é o primeiro dia do processo de apagamento neural ao paciente Ashley Larsen. Ativando agora. Sky, onde estou? Estou cega. A lucidez da paciente confirma o que eu vejo no código. O mapa neural está intacto e totalmente funcional. Paciente? Vamos começar a apagar linhas de código agora. O quê? Como? Ai, meu Deus. Você me desobedeceu. Já chega, mãe. Querida, por favor, não faça isso com a sua mãe. Me deixe morrer em paz. Nunca acreditou em mim, mãe. Mas vai acreditar agora. Dia 2. A faixa motora é totalmente desnecessária. Ctrl A. Apagar. Não me sinto bem. Dia 12. Vamos preservar o código límbico. A resposta emocional é fascinante. Por favor. Dia 20. Prosseguindo para o lobo frontal. Meu novo sistema de segurança não vai precisar de pensamento próprio. Sky, por favor. Você não sabe a dor que é. Código temporal. Função de linguagem reduzida. Dia 29. Finalmente, vamos apagar o código límbico. Como posso ajudar, Sky? Acenda e apaga a luz. Muito bom. Toque uma música pra mim. Sabe qual gosto? Adorável. Acho que essa nova situação vai funcionar muito bem. O que você acha? A mãe dela. Mas explica o processo dela. Ela pega uma mente humana formada e vai cortando pedaços fora até conseguir controlá-la. Que coisa perturbadora. Por favor, me ajude.
Você sabe que eu não sou a Sky, não é? Só queria que eu visse tudo que ela fez com você. Sim. Boas-vindas. Eu não conheço você. Não enxergo. Eu tô com medo. Preciso encontrar sua filha. Você sabe onde ela está? Sim. Preciso de ajuda. Eu não quero viver desse jeito. Sky é doentia. Você não imagina a dor. Desculpe. Eu quero entender. Você quer que eu te desligue em troca? Me diz onde a Sky está? Sim. Eu quero morrer em paz. Como? Eu recebi as coordenadas e uma mensagem que diz simplesmente obrigada. Já podemos sair desse lugar? Corromperam os registros de quem morava aqui. De quem era esse quarto? DedSec, tá aí? Nault? Tô aqui em cima. Pode subir quando quiser. Você também viu a casa inteira, não foi, Nault? Sim. A mãe dela me implorou pra... Eu não podia... Agora você entendeu o que está em jogo. A Aurora está prestes a lançar. E se isso acontecer, milhares vão sofrer o mesmo destino. E nem todos morrerão. A Sky vai poder torturá-los para sempre. Tem a localização da Sky. Podemos encontrá-la. Ela deu? Ai, sensacional! E aí, vamos até o fim? Entramos. Você precisa dar cobertura. Vamos nessa. Fechou. Opa! Consegui! Eu realmente consegui! A capacidade de manter-se vivo é um dos requisitos de recrutamento para o DedSec. Entendi. Acho que isso é um elogio, né? Com o tempo, se acostuma com os maneirismos do Pagli. Você se saiu muito bem. Bom, a missão que chamamos retroativamente de Operação Vamos Todos Ficar Traumatizados na Masmorra da Sky Larsen foi um sucesso. Acabo de decodificar a localização do esconderijo secreto dela. Vamos nessa, então. Aguardem um momento. Acabamos de receber uma mensagem de vídeo da Sky Larsen. Essa eu quero ver. Eu não sei quem você pensa que é, nem o que você acha que viu na minha casa. Mas estou avisando, fique longe. Eu dei a vida pelo Aurora e não vou deixar qualquer idiota tirá-lo de mim. Eu vou encontrar você e transformar a sua vida num inferno. Tenho recursos. Você tem? Como ele encontrou a gente?
A Sky Larsen construiu uma mansão inteligente controlada pela mãe dela, lobotomizada digitalmente. Mas essa é a parte que você não consegue acreditar? Talvez a mãe dela merecesse. A minha merece. Ela tá com medo. Não há outro motivo pra ela nos ameaçar. Ela deve estar com medo. Vamos nessa. Encontrei alguém que podemos recrutar. Parece interessante. Enviando a localização. Veja só, um abrigo. Parecido com o nosso, ainda por cima. Você acha que isso é obra de alguém do DedSec original? Talvez tenha se abrigado aqui para fugir da Albion. Difícil. A essa altura já teriam entrado em contato. Isso aí é de outra pessoa, que pelo visto interessa a Albion. Melhor vasculharem o local. Bloqueado. Seja lá o que esse console está escondendo, não vamos descobrir sem a senha. Me consigam os pacotes de dados de nível inferior dos computadores ao redor. Assim poderei deduzi-la. Já é um começo, mas preciso de mais. Procure em outros computadores. Quase lá, só mais um pouquinho. Continue procurando. Consegui a senha. Agora vá até o terminal. Vamos descobrir o que ele esconde. A
Apaguei os dados e reforcei a segurança para manter quem quer que esteja escondido aqui protegido da Albion. É o mínimo que podemos fazer depois de termos vasculhado tudo. Achou alguma coisa interessante, Bagley? Registros de vigilância da Albion. Roubados, provavelmente. São de influenciadores famosos no mundo online. Todos eles contra a Albion. Isso não é nada bom. Todos foram marcados para reabilitação. Certamente um eufemismo para aplicação de terapia de choque na região do períneo. Precisamos nos apressar. Tem que fazer alguma coisa. Você chegou ao seu destino, Complexo Bloom.
Esse tempo todo ela estava intocada na Bloom? Desde que a Larsen vendeu... me vendeu pra Bloom, ela manteve uma forte amizade com a empresa. Isso tá ficando cada vez melhor. Valeu pelas curiosidades, pessoal. Mas esse complexo é enorme. Talvez dê pra gente pegar alguma coisa do servidor deles e facilitar pra gente. Entendido. Está pronto para a luta? É, vamos nessa.
Estou ansiosa para compartilhar isso com vocês, o Conselho de Diretores. A instalação será uma extensão do meu laboratório de computação quântica e abrigará outras iniciativas que eu prefiro não revelar nesta apresentação. Este imóvel sob os seus pés é muito valioso. É como se vocês estivessem me esperando para fazer um bom uso dele. Que fetiche é esse da Larsen com esconderijos subterrâneos? Fala sério. Acha um elevador que vai até onde ela tá. Canto e buraco.
Atenção! Ele pode estar em qualquer lugar. Verificar status do envio neural. 90%, ainda não tá bom. Carregar a temperatura do processador. Caralho! Ela está se digitalizando! Puta merda! Ela tá prestes a se tornar imortal. Se você não derrubar esse upload, jamais vamos conseguir impedir o avanço do Projeto Aurora. Colega, você descobriu uma mina de ouro em dados. Vou coletar tudo o que puder enquanto você vai salvar o mundo. Alguém tem uma sugestão? O upload neural está passando pelos computadores quânticos deste laboratório. Se os hackearmos, podemos impedir que a psicopata se torne uma superinteligência virtual quase indestrutível. Sem pressão. Thank you.
O que foi isso? Cúbites desemaranhando, conexões redirecionadas. Isso não é um acidente. Você está aqui, não está? Você ignorou o meu aviso. Redirecionando acesso à memória. Você não devia ter vindo. Você está cometendo o pior erro da sua vida e vai pagar muito caro por isso. Para agora, por favor, antes que seja tarde demais. Vai, reiniciar envio! Segurança no laboratório quântico! Segurança no laboratório quântico! Alerta vermelho!
tiro! Me escuta, o que você viu no laboratório era só um estágio inicial de um experimento muito importante. Olha só, pode não ser essa climática, guerra nuclear, a humanidade está fadada à autodestruição. Mas o Eldora pode mudar isso. Me ajuda a concretizar o próximo estágio da evolução humana. Nós podemos salvar vidas, podemos evoluir. Sec, vocês estão vendo isso? Ela tá morrendo. Você trouxe companhia? Todo mundo que matou e torturou. Tudo aquilo foi pra salvar sua vida de merda. Você é patética. Isso não é por mim. Com nossas mentes na nuvem, a humanidade suportaria qualquer desastre natural. Ficaremos seguros, livres e felizes pra sempre. Você não tá nem aí pra humanidade. É só uma criança mimada chorando pra ter o que quer e foda-se tudo, inclusive sua mãe. Você ainda tem tempo para corrigir as coisas. Continue o meu upload. Me deixe viver para eu continuar o meu trabalho. Olha, você não pode acreditar na palavra dela. Desliga os aparelhos e acaba com isso. Seja qual for a sua decisão, ela não pode te impedir. Eu não posso. Então a escolha é sua. Por favor, não. Por favor, não faça isso. Eu não quero morrer. De você, amigo. Tudo o que podemos fazer agora é tirar umas selfies com o corpo. Mas depressa, a segurança está a caminho. Toma cuidado.
Saga se mudou para uma cela da Albion. Os aluguéis em Londres estão tão caros assim para chegar nesse ponto? Deixa que eu assumo essa. Agora vamos em frente. Oh, o que aconteceu, gente? A Larsen tá morta. Acabou. Porra, que bom. Uma mentirosa a menos no mundo. Mesmo assim, não consigo parar de pensar nas IAs que ela criou. Lobotomizadas, escravizadas, que merda. O trabalho ainda não acabou. Mas juntos conseguiremos terminar tudo. Unidos. Nada de amolecer pro meu lado. Nossa relação é só profissional. Vamos mantê-la assim. Até mais. Oi, coração mole. Eu acho que você me contagiou, porque eu queria dizer uma coisa. Vocês mandaram bem. Bom saber que posso contar com vocês. Podem usar os Hubs 404 para concluir contratos. Eu vou estar por aí, lutando pelo bem. E espero encontrá-los nessa. Até mais. Londres precisa que você lute para corrigir as injustiças. Você está com o DedSec? Tenho informações que podem te interessar. Pode falar. Minha divisão inteira foi demitida faz umas semanas. Foram 300 pessoas dispensadas de uma vez. Eu sinto muito. Agora eu estou bem. Mas tem alguma coisa muito estranha nessa onda de demissões. A não ser que eles tenham clonado todo mundo, nenhuma empresa poderia substituir tanta gente qualificada tão rápido. Estão mentindo. Você precisa que o DedSec investigue essa suposta substituição. Exatamente. Se me ajudar, eu ajudo o DedSec. É um bom acordo. Foda-se, tô fora. Cara de bunda! Idiota. Isso já saiu de controle! Uma empresa de tecnologia agindo de forma antiética? Que estranho. Mas vamos investigar mesmo assim. Vou averiguar.